Antes. Então tá na hora, Eu vou pegá-las. E como você derrotou? Onde estou? Esse é mais forte do que a série, sabia? Eles foram derrotados. Temos que falar para o mestre. Agora. Eles foram derrotados facilmente. Mas elas eram muito fortes. Aquele bebê. O mestre vai ficar muito bravo com isso. De onde veio tanto poder? Foram fracos demais. Tolos e patéticos. Chamaremos o mestre. O mestre sempre tem uma solução. Mestre! Mestre! Aliança, mestre. Sim. Eu sei o que aconteceu. Aquele bebê. Eu conheço esse lugar. Traga delas para mim. Oh. Sim, mestre. Agora! Sim, mestre. Nossa, tem uma floresta aqui. Eu acho que eu vou bem tentar. Ela está aqui. Vamos pegá-la. Nossa, quantas árvores! Uma floresta muito grande. Eu acho que eu vou ir por uma árvore. Irmãos, rebote! Preciso de vocês. Vamos capturar Me ajudem, Doglon, a capturar a menina. Vamos capturar a menina. Oh. Eu acho que não foi nada. Que lugar assustador é esse? Nós vamos pegá-la. Parece que eu tô ouvindo vozes. Ali! Tô vendo coisas. Que medo! Nossa, parece que tá ficando escuro aqui. Peguei você. Confia.